Pois é, tu que viste tudo aqui. Thank you.
Olha, o túmulo de Dona Inês de Castro. Estás a ver? Andavam à procura de ouro, ainda destruíram isto, depois desistiram. Olha aqui. Viram que não tinha aquilo que eles queriam, que era ouro, coisas assim. Acabaram por desistir. Foi uma das coisas que os franceses cá deixaram. Agora ali em frente está o túmulo do Dom Pedro. Vamos vê-lo. Estás a ver ali? Partido.